Olá, chegamos, minha gente. Estamos aqui. Bom dia a todos, todas e todes. Estamos aqui para mais um Encontro com a Arte. Eu e a professora Gessilene Moraes, olha ela aí. Que bom estar com vocês. Sejam todas bem-vindas, bem-vindos. Por favor, me deem muito trabalho hoje, porque nessa aula eu quero que vocês tirem todas as dúvidas e eu vou estar aqui no chat acompanhando tudo. É isso aí, Progesse. Vamos que vamos, porque hoje é a nossa última aula da primeira unidade. Boa primeira unidade. Semana que vem temos APA. E hoje o que a gente vai fazer, Pro? Revisar. Vamos revisar todo o nosso material da primeira unidade para que a gente faça uma excelente APA, porque eu tenho certeza que hoje é o dia de tirar as dúvidas. Então hoje o Progesse vai trabalhar, tá certo? Tirem as dúvidas, podem falar com a gente aqui pelo chat, que a gente está atento, atenta. Vamos que vamos apresentar a nossa equipe aqui. Helena Pabst é a nossa articuladora. Gessilene Moraes, Jusilobe Viviane, Paraguaçu, que sou eu, aqui no vídeo com vocês. Para mim, meu diretor, a gente vai falar sobre o que hoje? Nós vamos fazer a revisão, olha aqui, deixa eu botar no slide aqui, revisão da primeira unidade. Vamos falar sobre tudo que a gente viu aqui na primeira unidade. Foi muita coisa, não, mas foram coisas interessantíssimas. Bom dia, povo de Rio Branco, Tombador, pessoal de João Vaz, muito bem, bom dia, mediadores e mediadoras aí do nosso grande MTEC. Vamos que vamos, porque hoje a aula tem muita coisa, viu? Vamos lá, nossa mensagem de hoje é essa aí, ó. O sonho é que leva a gente pra frente. Se a gente for seguir a razão, fica quietado, acomodado. Muitas vezes a razão deixa a gente meio para baixo, né? Aí é uma mensagem do Ariano Suassuna, que fala sobre essa importância da gente sonhar e da gente correr em busca dos nossos sonhos, né não? O objetivo da nossa aula de hoje, revisar o objeto de conhecimento ou os objetos de conhecimento que a gente trabalhou na primeira unidade, que são todos esses aí, né? Os elementos básicos da composição visual e também os elementos do teatro e as relações desses elementos do teatro com as artes visuais, que a gente viu que tem essa relação, né? O teatro, ele apresenta, dentro da sua especificidade, muitas coisas, né? Muitos elementos que tem tudo a ver com os elementos das artes visuais também, além do seu próprio, da sua própria especificidade, que é a dramatização, que é o drama, que é a representação dramática, né? Como a gente viu aqui. Vamos lá. Momento de exposição, a gente vai falar sobre o primeiro elemento das artes visuais, que é o ponto, né? O ponto, ele vai trazer pra gente essa primeira observação da composição visual. Olha aí uma composição visual feita exatamente por pontos, né? É essa organização que a gente chama de composição visual, esse arranjo que é feito com esses elementos que dá pra gente a imagem, que pode ser uma imagem parada, uma imagem fixa, ou uma imagem, para mim, meu diretor, ou uma imagem em movimento, como no caso aqui do audiovisual que vocês estão assistindo. Eu sou agora uma imagem em movimento para vocês, né? Então, nós estamos assistindo, nós estamos presenciando uma forma de arte visual, que é o audiovisual, o cinema, o teatro. Então, são imagens em movimento, além de transmitir a imagem em si, transmite também emoções, sentimentos, né? Coisas da voz, a tonalidade da voz, da gente fala muito. Então, quando a gente vai falar de artes visuais, a gente faz esse casamento com as artes audiovisuais e com o teatro, que é a nossa praia, né? Então, olha aqui, composição visual é isso. É o arranjo desses elementos de acordo com alguns princípios que vão fazer deles entendíveis, lidos por nós aí em qualquer lugar do mundo. Em qualquer lugar do mundo a pessoa vai ver que esse é um homem branco, né, meio calvo, cabelo enrolado, e quem não conhece ele vai
dizer, ah, é um cara, é um homem branco, ele tá, a imagem está toda pontilhada, né? Ela tem aí pontos brancos, pontos pretos, mas forma a imagem de um ser humano, de um homem branco, dos olhos escuros, com uma camisa colorida. Enfim, dá para fazer essa leitura, né? Através desses elementos aí que são os pontos. Primeiro elemento da composição visual. Então, esse primeiro elemento, ele vai transmitir para a gente, né, essas imagens que estão aí. São transmitidas também por elementos da composição visual. Como, por exemplo, as linhas. Nós temos aí nessa imagem pontos, linhas que se transformam em formas, em dimensões, que também nos apresenta movimento, textura e cor. Olha aí como essa imagem, noite, como essa obra de arte, né? Noite Estrelada, do nosso Van Gogh, traz todos os elementos básicos de uma linguagem visual. Observe aqui, ó, eu vou mostrar um por um. Ponto, olha o ponto aqui, olha, um ponto, vou só mostrar um para vocês, esse aqui, do meio, tá vendo? Nós temos um círculo, que é uma forma, né? Temos essa outra forma aqui, ó, que vai pro céu, essa árvore, esse eu não sei dizer bem o que é isso, mas é algo que vai em direção ao céu, feito por linhas, ó, linhas grossas, linhas mais finas, que vai para o céu aí e ultrapassa até a própria tela, o limite da própria tela. Nós temos pontos, nós temos linhas, nós temos o movimento, olha o movimento aqui do vento, né, dessa noite estrelada. A textura, você pode perceber pelas pinceladas grossas da tinta que ele dá aí. Cores, nós temos azul, amarelo, tons de azul, na verdade, né? Vários tons de azul. Amarelos, vários tons. Certo? Tons de laranja, tons mais claros de amarelo, tons mais escuros de amarelo. Olha aí. E a gente tem também aqui, ó, no canto da tela, uma outra forma, que é a forma da lua. Temos movimento, temos a pincelada da textura, observamos essa textura, que é uma textura que não é tão lisa, meio enrugadinha. Vocês observam isso? Observam também as linhas. Olha aqui, uma linha reta. Olha aqui, ó, na torre, essa torre que tá aqui. E as ondas, as linhas onduladas aqui ao fundo, formando as montanhas. Observam? Observam a dimensão dos objetos que estão aí. Objetos mais próximos da gente. Essas casinhas que estão mais próximas da gente. Aí, diretor, beleza. Essas casinhas que estão mais próximas da gente. Essa torre que está mais próxima, ela está maior. A que está lá mais no fundo, ó, vai aparecer de forma menor. Então, isso é a dimensão que ele dá para os objetos, né? O uso da perspectiva que ele faz aqui na obra. Pontos, linhas, formas, dimensão, cor, textura, movimento. Todos esses elementos compõem uma obra de arte lindíssima, que nos dá uma sensação, ao mesmo tempo, de movimento, né? De força do vento, que nos inspira aí a olhar para essa noite, para esse céu que diz Van Gogh, que é o céu estrelado, a noite estrelada. Nesse movimento que ele faz aí, que não é uma noite estrelada qualquer, né? É a noite estrelada do Van Gogh, de como ele via da janela de onde ele estava ali, naquele momento, em sofrimento de psicológico, em sofrimento emocional, né? Então, ele tem aí uma narrativa da história dele. Quando a gente conhece a história de Van Gogh, a gente sabe o que se passava com ele, para que nos quadros dele, nas obras de arte dele, ele transmitisse essas sensações que às vezes podem nos parecer até angustiantes, né? Agonia, angústia, tristeza, né? Pelo uso das cores mais escuras, mais fortes. É como se tivesse uma tempestade passando por ali, ó, rodando aquele céu ali. É como se fosse
né, várias estrelas ao mesmo tempo, a lua aqui bem grande no lado direito, superior, né, do quadro. Então a gente vai analisando cada uma desses elementos da linguagem visual e a gente percebe que cada um deles está presente aí nessa obra, né? Então a gente tem o ponto, que é o elemento básico, o menor elemento, ele não se divide, a gente não tem meio ponto. Não existe meio ponto, existe o ponto, né? Por maior que ele seja, ele é um ponto. Por menor que ele seja, ele é um ponto. Olha ele aí na imagem de vocês. Vocês têm um ponto mais menorzinho, tem um ponto maiorzinho. Você tem a aproximação desse ponto para que ele se torne maior. E ele vai na aspiral aí, ó, sumindo como se ele estivesse indo para o infinito, para o mundo, né? Ele está indo, ó, foi. Acabou. Né? É um túnel. Então, ele me dá essa sensação de túnel, me dá essa sensação de buraco negro, de infinitude, né, de que é infinito, de que vai. Eu não tenho uma visão de quando acaba isso, né? Quando é que vai acabar esses pontos aí? Não sei, né? Ele é um elemento básico, indivisível, o menor que tem. Além dele, nós temos a linha, ou as linhas, melhor dizendo, que compõem toda a nossa parte visual, né? Tudo que a gente faz aqui, ó, tem linha no meu cabelo, tem linha na minha roupa, né? Tem linha no meu rosto. E cada vez vai aparecendo mais linhas assim, ó. A gente vai envelhecendo, vai aparecendo mais linhas. As linhas vão ficando mais profundas. A gente luta passando uns cremes para essas linhas sumirem, né? Mas as linhas estão presentes em tudo na nossa vida, em tudo. E elas nos dão movimento, elas nos dão quanto a sua posição, a sua forma, a sua, vamos dizer, finura, né, espessura, elas trazem elementos, né? Eu posso trazer as ondas onduladas, as verticais, as horizontais, as diagonais, as paralelas. Então, cada tipo, quanto ao traçado, eu posso trazer ela fina, grossa, pontilhada, tracejada, né? Quanto à direção, perpendicular, paralelas, como é que chama aquela? Convergentes, divergentes, né? As divergentes, as convergentes. Então, a gente tem aí, a partir delas, a gente vai traçando o que a gente quer transmitir. Se a gente quer transmitir calma, repouso, tranquilidade, a gente vai usar mais as linhas horizontais. Se a gente quer mais dinâmica, mais atividade, a gente vai colocar mais linhas nas verticais, né? E se a gente quer uma estabilidade, movimento, a gente vai trabalhar também com as linhas na diagonal. As linhas curvas, elas trazem a sensualidade, a suavidade, a flexibilidade, né? E todas elas estão nas composições visuais que a gente observa. Olha aí as composições visuais de culturas e épocas bem diferentes, né? A gente tem aí as composições, objetos artísticos, considerados por nós artísticos, mas pelas pessoas que fizeram, talvez nem fosse um objeto artístico, fosse um objeto do dia a dia mesmo, só que eles fazem esses objetos de forma bem caprichada, bem visual, bem bonita, que são as cestas indígenas, né, dos povos indígenas. Então, as cestarias são de uso, são utilitárias, são feitas para ser utilizadas, mas não deixam de ser um objeto também bonito de se ver, né, esteticamente bonito, artístico para nós, que damos esse nome de arte. Né? E também tem aí a imagem de Shiva, que é um deus da Índia, né? Um indiano, feito em bronze, um material mais duro, um material que dura mais, mas é uma estatueta. Observe que as estatuetas, elas do Oriente, elas não trazem, geralmente os orientais, eles trazem o corpo inteiro. Eles raramente colocam só o busto, como a gente aqui, né? A gente aqui no Ocidente usa muito a questão do busto, do corpo dividido, do corpo pela metade. Eles utilizam muito o corpo inteiro, né, nos seus elementos visuais, nas suas obras, nas suas estatuetas e tal. E esse desenho, minha gente, observe, todo feito com linhas, só tem linha aí, e você olha e você diz, é um desenho perfeito, né? É um desenho composto basicamente com linhas e algumas texturas, sombreados, né?
mas é como se ele tivesse feito um esboço. A gente observa, pensa que a gente, ali ainda vai, ele ainda vai terminar. Não está terminado esse objeto, não. Mas você observa que ele está sentado em um banquinho. Você consegue visualizar esse banquinho que está aí, em que essa pessoa, com esse tecido na cabeça. Você consegue visualizar que ele tem alguma coisa na mão. O que é que ele tem nas mãos? É algo que está meio que invisível para a gente, mas a gente consegue visualizar, né? Que tem coisas aí na mão. Olha o sombreado aqui próximo da perna, todo de linha, ó, um achuradozinho aqui, ó, perto da perna e também dos pés, né, pra dar, olha aqui, ó, essas linhas aqui, é que não dá pra vocês, eu não consigo riscar, deixa eu ver, marca, texto, caneta, olha aqui, risquei aqui, vamos ver se eu consigo mostrar. Não, não consigo. Consigo? Peraí, deixa eu dar o zoom agora. Aqui. Olha aí. Simples esboço de linha nos dá a entender que aí é um banquinho, uma cadeirinha. Olha aí. Em que a pessoa está sentada. Não precisou desenhar, porque o nosso cérebro vai completar a imagem. Certo? Temos claros e escuros aqui, ó. Branquinho aqui. Branquinho aqui perto dos ombros, do pescoço, para dar ideia de claro e escuro, certo? Então a gente tem as linhas como forma de expressão também. As linhas, elas estão nas obras de artes visuais como um todo. Olha essas obras aí, tanto as obras de arte como essa, que são as abstratas, olha aí, só linhas, de várias formas e cores, né? De várias espessuras, que nos dá uma impressão, para alguns, de bagunça, de confusão, né? Como também essa aqui, que é uma obra de arte feita também com linhas e com formas e cores, só que ela traz uma figura. Ela tem um fundo e alguém veio aqui e colocou com uma coisa branca, ó, fez uma figura de uma mulher sentada. Olha aí. Né? Com esses elementos brancos, ele destacou, fez uma figura. Então a gente tem arte abstrata, arte figurativa, a gente tem a linha preenchendo ambientes, a gente tem a linha em várias obras de arte, né? Que fazem a forma. A forma é feita através das linhas. É com a linha que a gente faz a forma. Olha aqui esse desenho, né? E aí a gente observa a arte oriental também, olha aqui, os homens orientais aqui, né? Disponíveis aqui, e a gente observa o rostinho, a gente observa o tipo de roupa, a gente observa que há uma dança aqui, ó, pela posição corporal da pessoa, né? Então, a gente pode observar tudo isso feito com o quê, minha gente? Com os elementos básicos, que são as linhas. As três formas básicas são essas formas aí geométricas. Claro que existem várias outras, né? Mas a gente tem as três principais: círculo, quadrado e triângulo. A partir dessas três, a gente cria muita coisa. A gente faz muita obra de arte a partir dessas três formas básicas, que são geométricas também, conhecidas como formas geométricas. Então, a gente tem a dimensão, e a gente trouxe para vocês na aula essa brincadeira que a gente tem, né? Onde a gente coloca, olha o tamanho do cachorro. Será que existe um cachorro deste tamanho? Né? E o homem? Olha a posição da perna, olha o tamanho da perna deste homem. Então, há uma distorção aí em relação à dimensão. Olha o tamanho do pé. Né? E quando a gente brinca com a imagem da fotografia, que a gente coloca esse tipo de proposta, as pessoas que estão mais distantes parecem ser menores, como se fossem formiguinhas sendo esmagadas. Essa é a proposta de uma brincadeira com dimensão, né? Dimensão maior à frente, o ser humano aqui que está como se fosse um gigante, e a dimensão menor, que são essas meninas aqui, as três sendo esmagadinhas como se fossem formigas. Essa é a expressão do movimento.
Minha gente, como é que a gente vai expressar movimento numa obra bidimensional? O que é uma obra bidimensional? Tem duas dimensões, altura e largura, chapada, no papel. Como é que eu vou dar movimento? Como é que eu vou dizer que a pessoa está se movimentando ali? E numa história em quadrinhos, como é que eu vou dizer que a pessoa está se movimentando? Existem recursos, né? Existem algumas técnicas, algumas maneiras de se fazer isso. Na fotografia, a gente pode ter a sorte de pegar esse movimento no ar. Você fotografou exatamente aquele flash, aquele segundo em que o animal deu aquele pulinho e ele está aqui, ó, claramente em movimento. Por que ele está claramente em movimento? Porque a gente não vê o chão, ele está um pouco acima do solo. O chão está, ó, meio que nublado, meio desfocado. E o pelo do animal, olha aí. O pelo do animal é como se estivesse passando vento aqui. E a gente pode até sentir esse vento passando aí, né? Isso é o movimento estando numa obra de arte parada. Por quê? Porque aqui no audiovisual eu consigo fazer meu movimento. Para mim, meu diretor, eu consigo fazer meu movimento porque você está vendo a minha imagem em movimento. Eu sou tridimensional aqui para você. Você está me vendo, mas você está vendo também, ó, que eu tenho três dimensões, né? Eu não sou um desenho, eu sou um corpo na sua frente em movimento. Então, é uma imagem em movimento. Mas na imagem parada, como é que eu vou dar esse movimento? Isso é mais difícil. Então, os artistas, eles precisam entender as técnicas, eles precisam estudar para que eles possam passar isso. Claro que hoje em dia, pro, tem máquina fotográfica. Meu celular é maravilhoso, filma tudo, eu posso fazer meus vídeos. E a gente vai aqui também proporcionar a vocês o desafio de fazerem vídeos. Né? De se tornarem autores através das proposições da segunda unidade que a gente vai trazer para vocês. Vocês vão poder trazer vídeos, mandar vídeos para a gente, porque é uma das propostas que a gente vai trazer. Aguardem aí, a segunda unidade vem com tudo. Mas voltando aos nossos componentes dos elementos visuais, a gente vai para as cores. A gente viu que as cores são importantíssimas nas artes visuais. Ai de nós se não fossem as cores, porque as cores, elas vão transmitir emoções, sentimentos, elas também fazem parte de uma terapêutica. É verdade, a cromoterapia é a cura através das cores, é o trabalho de terapia através do uso de cores, assim como a gente pode associar ao olfato, né? A visão da gente, ela trabalha para o nosso emocional também. Para o bem ou para o mal, né, Progés? Com certeza. E a cromoterapia, ela já vem sendo estudada há muito tempo, né? Sim. Há muito tempo já se estuda os efeitos positivos das cores. Então, quando a gente quer escolher uma roupa, quando a gente quer escolher um bom ambiente de trabalho ou de descanso, é importante conhecer essas cores. É importante saber que as cores influenciam no nosso humor, na nossa emoção. Por exemplo, eu não quero trazer conflito para a minha vida. Eu não quero que o meu quarto me leve a ter um estado de ânimo. Se eu sou uma pessoa que sou ansiosa, por exemplo, né? Tenho ansiedade, sou muito agitada. Eu quero trazer para o meu ambiente de sono uma calma. Eu não vou usar um vermelho lá, né? Eu não vou usar uma cor que vai me trazer mais excitação. Eu vou usar uma cor que me acalme, eu vou usar um azul, um verde, né? Então eu vou trabalhar para que aquele ambiente ali se harmonize com o que eu quero, com a emoção que eu quero. A gente sabe que a cor, ela é um estado da matéria e ela não existe sem a luz. Para que a gente possa visualizar a cor, é necessário que a gente acenda a luz. Se apagar aqui a luz, vai ficar aqui tudo escuro. Né? Eu não vou enxergar, vai estar tudo escuro, eu não vou enxergar cor alguma, só uma, que é o preto. E a cor, ela é dividida em cor luz e cor pigmento. A gente também viu aqui na aula isso. A cor luz é a cor do espectro, é a cor do sol. A gente pode observar na água, quando a gente joga a mangueira e está ali no sol, a gente observa as cores. A gente pode observar no arco-íris. Né? E a cor pigmento é a cor que dá pigmento, é a cor química,
que dá às nossas vestimentas, à parede, a essa mesa, né? Essa tonalidade que a gente tem aqui. Olha aí o nosso círculo cromático, né? O nosso círculo cromático, ele está aqui mostrando pra gente as cores básicas, que são divididas em cores primárias, secundárias e terciárias. E temos elas também divididas em outras famílias, como, por exemplo, a família das cores quentes, frias, análogas, complementares, que a gente viu também nas aulas, né? Então, o círculo cromático está aí com as primárias, secundárias, terciárias, e vocês também conhecem as outras famílias, que são as cores neutras, cores frias, cores quentes, cores análogas, cores complementares, certo? Então, a gente vai avançar para a textura. Por que a textura? É o elemento visual que vai expressar tanto a qualidade tátil das superfícies dos objetos, quanto a qualidade visual também. A gente pode perceber a textura só pela visão. Para mim, meu diretor, só pela visão eu posso perceber que essa textura aqui é lisa. Mas se eu passo a mão, aí eu percebo melhor ainda, porque eu tenho uma qualidade tátil também, né? Então, eu percebo a textura através de duas formas, da visão e do tato. Por exemplo, a textura natural desse animal, lindo, né? Que é o camaleão, que tem aí na região de vocês. Muitos já viram de perto. Eu só vejo por foto e por vídeo. Nunca vi de perto, nem no zoológico, né? Mas olha aí a textura dele, enrugadinha, mas é colorido, ele muda de cor. E a textura artificial, que é a textura que a gente usa no dia a dia. A gente pode pegar essa peruinha aí, ó, e colocar na tela dizendo, olha aí a textura de onça, a textura do Pantanal, só que é uma textura artificial. Já o animal é uma textura natural, né? Não é artificial, é dele mesmo essa textura. Ele não criou, ele já nasceu com essa textura, é uma textura natural. E a outra não, a outra a gente elaborou, a gente fez, a indústria confeccionou essa textura de onça aí para essa moça sair toda se achando, charlando com tudo de onça, né? Então, no nosso momento de produção e interação que a gente vai agora, a gente vai fazer exercícios, atividades. Cadê o povo? Tá dormindo ou tá acordado? Para mim, meu diretor. Agora, vamos exercitar o que a gente aprendeu sobre essa parte do conteúdo, que são as artes visuais. Daqui a pouquinho a gente vai para outros exercícios sobre a parte do teatro em comunhão com a arte visual, certo? Vamos lá, primeira questão, olha aí na tela. Vamos responder, meu povo, por favor. Assinale a alternativa correta que apresenta quatro elementos formais de uma composição visual. Eu estou pedindo só quatro dos elementos formais dessas composições. Esses quatro elementos a gente veio falando aqui na aula. Letra A, ângulo, fundo, cor e plano. Letra B, ponto, forma, cor, diagonal. Letra C, movimento, linha, cor, textura. Letra D, plano, figura, tom e ângulo. Ou letra E, diâmetro, linha, raio e fundo. Qual dessas letras está correto? Já tem gente... Ah, minha equipe aqui é maravilhosa. Suelen diz que é letra C. Eliane diz que é letra C. Pablo diz que é letra C. Muito bem, olha aí. Letra C. Parabéns a todas. Samara e Graciele diz que é letra C. Todo mundo acertou. Fácil, fácil essa, né? Se cair na prova, é nota 10. Mas vamos para a segunda questão. Sobre os elementos formais presentes nas artes visuais, assinale a alternativa correta. Preste atenção aí, hein? A linha, como elemento básico visual da comunicação, possibilita todos os outros elementos formais e visuais que poderão ser representados, construídos e percebidos. Ou seja, é a linha que é o elemento básico que possibilita todos os outros a serem apresentados e percebidos. Letra B. A linha descreve uma forma, sendo que existem três formas básicas: o retângulo, o círculo e o triângulo equilátero, e cada uma destas possui características específicas. Guardaram aí letra A e letra B? Vamos para a letra C.
A textura tátil, assim como a visual, independem das características físicas da matéria. A identificação das texturas não é associada à aparência externa da matéria, objetos ou coisas que nos rodeiam. Letra D. O elemento básico da comunicação visual representado pelo movimento é dinâmico e encontra-se mais frequentemente explícito do que implícito do modo visual. No modo visual. Ou letra E. A linha é um ponto em movimento no espaço, portanto concebida como uma sucessão de pontos. É o meio indispensável para tornar visível o que ainda não pode ser visto, por apenas existir na imaginação. Então, antes do desenhista fazer o desenho, né, projetar a imagem existe primeiro aonde? Na imaginação dele, no pensamento dele. Certo? Daniel diz que a letra E. Vamos lá? Será? A linha é um ponto em movimento no espaço, portanto concebida como uma sucessão de pontos. É o meio indispensável para tornar visível o que ainda não pode ser visto, por existir apenas na imaginação. Eliane, Gabriel, Daniel, Clarice, todo mundo, os anteriores foram afobados demais, não foi, Progens? Foram logo dizendo que era letra C, letra não sei o quê, letra B. Não esperaram as outras opções. Apressado come cru, viu? Eliane, muito bem. Letra E. Parabéns, galera. Acertaram. É a linha, minha gente. A linha é um ponto em movimento, né? Através dela é que a gente faz os desenhos, é que a gente concebe, é que sai da imaginação da gente e se transforma em imagem, em realidade. A terceira questão e última dessa parte é essa aí, ó. A linha é o elemento da comunicação visual mais utilizado. É também muito dinâmica e de usos variados. Ela pode servir para que serve a linha? Serve para dar forma, expressão e preenchimento de espaços. Ela serve para dar cor em espaços gráficos, utilizando a dimensão. Ela serve para dar volume, construir sombras e espaços vazios. Ela serve para construir texturas gráficas, sempre auxiliadas pelas cores. Ou ela serve para dar volume na construção de objetos tridimensionais. Vamos ver aí qual é a próxima. Letra A, B, C, D ou E. Para que que serve a linha? Itaeli diz que é letra A. Juliene Barbosa, letra A. Samara e Grazilene está dizendo que é a letra A. Eliane, letra A. Clarice, letra A. Tem mais gente digitando. Rapaz. Eu já vi que quase todo mundo vai tirar 10 nessa prova. Olha aí, da forma, a linha serve para isso, para dar forma, para formar o desenho, para transformar, para realmente dar expressão, né? Ela dá forma, ela expressa, ela preenche espaços, né? Então é essa a resposta alternativa. A letra B não é, porque ela não dá cor nos espaços gráficos utilizando a dimensão. Né? Ela utiliza outras coisas, não, ela pode até dar cor. Se a gente preenche com muitas linhas, ela forma uma cor, né? Mas ela não vai utilizar a dimensão. As outras, ela vai dar volume e construir sombra? Ela não vai construir sombra, né? Nos espaços vazios, enfim. A alternativa mais próxima é essa mesma. Vamos para a segunda parte do nosso assunto, que são as artes cênicas ou artes performativas associadas às nossas artes visuais. A gente tem as artes cênicas, que são as artes do espetáculo, a arte da presença, a arte da cena, né? Então, eu não posso esquecer que as artes cênicas são as artes da presença, tá? A arte do ao vivo. Então, eu não posso dizer que um filme
é uma arte cênica. Eu não posso dizer que uma série é uma arte cênica, é derivada, né? Ela pode estar, o teleteatro, por exemplo, é um misto, é uma mistura de teatro com televisão, ele é televisionado. Eu posso ter um teatro feito através de vídeo, eu posso. Na pandemia a gente viu muito isso, né? Muita gente, a gente estava preso, a gente não podia sair, os artistas não podiam transmitir suas obras de arte. E quando um artista fica sem poder trabalhar, ele fica agoniado, né? Ele fica estressado. Quem é que quer ficar parado sem trabalhar, né? Sem transmitir a sua arte, sem colocar suas emoções, sem se expressar e sem também ganhar o seu pão de cada dia. Não é verdade? Porque a arte também é uma profissão. Os artistas precisam sobreviver da sua profissão, da sua técnica, da sua arte. Né? Então, as artes da performance, ou arte performativa, ou artes cênicas, são artes da presença. Quais são elas? Teatro, dança, ópera, circo e a comédia, que também é uma parte do teatro. E muita gente acha que a comédia é separada. O stand-up, né? É também teatro, é uma arte cênica. Então, a gente tem aí, na caracterização de arte performativa ou artes cênicas, essas linguagens, a própria performance, o teatro, o circo, a dança, a ópera, né? As comédias no geral, os stand-ups também, que fazem parte do conglomerado chamado teatro. E aí a gente tem as imagens aqui para vocês. Olha aí o circo, é uma arte da performance, é uma arte da cena, né? E aí a gente tem múltiplas coisas acontecendo ao mesmo tempo no circo. A dança é uma arte também performativa, é uma arte cênica. Ela conta muitas vezes uma história, ela tem um enredo ali através do movimento, através, né, das coreografias. Então, ela tem, sim, né? E quais são esses elementos das artes cênicas? E a gente aprofundou aqui no teatro, a gente viu que o teatro, a gente associa muito ele à estrutura delimitada, a um espaço fechado, né? A arte do ator, é realmente a arte do ator. E o ator ali no palco, ele é o quê? Ele é um ponto de referência. A gente olha para aquele ator ali, a gente está vendo um ponto, ele está representando, ele está trazendo um texto, ele está trazendo uma história, uma narrativa, mas ele não deixa de ser um ponto de atenção. Né? Ele não deixa de ser um foco da minha atenção naquele momento. Claro que o meu olho é livre no teatro, eu olho para onde eu quero, eu não tenho uma câmera me direcionando, mostrando aqui, olhe para ali. Né? A câmera no cinema, ela traz a direção de para onde eu vou olhar. Mas no teatro eu posso também olhar para outros locais. O ator está falando aqui, mas eu não quero olhar para ele agora, eu quero olhar para ali. Eu vou olhar para o cenário, eu vou olhar para a iluminação, né? Eu vou olhar para os elementos do cenário, que são elementos visuais. A tríade do teatro, a gente sabe qual é, os três elementos principais do teatro, né? A tríade é essencial, sem isso não há teatro, que é o texto, o ator e o público. O texto, a gente pode ter aí uma visão mais ampla sobre isso, porque o texto não é só voz, não é só fala, ele também é um texto corporal. Para mim, meu diretor, ele também é gestual, ele também é corporal, né? Eu tenho... Eu falo com o corpo, né? O ator expressa com os olhos, com o corpo. Então, isso também é texto. O público pode ter uma pessoa na plateia. É público. Tem teatro. E o ator pode ser um boneco, pode ser um objeto sendo manipulado, né? Aquele é um personagem que está contando uma narrativa, uma história. Então, é teatro também. Então, o ator... Abra a cabeça, ele pode estar... O teatro pode acontecer na rua, na praça, na escola, em qualquer lugar. O palco é onde tem um ator querendo dizer algo, alguém querendo dizer algo para um público. Dizendo algo para um público. Arte. Trazendo uma experiência, uma expressão de um sentimento, de uma emoção. Tá certo? Essa é a tríade essencial do teatro. Olha aí, rapidinho, para a gente avançar. Ator, texto e público. E... esses elementos complementares podem estar presentes em todos os espetáculos ou podem estar presentes em alguns e em outros não, que são elementos também visuais. O figurino é visual. Quando a gente observa o personagem, a gente olha ele todo. A gente olha o que ele está vestindo, se ele está de óculos, se ele está de bengala,
né? Se ele usa cadeira de rodas, se ele está bem vestido, mal vestido, se ele está com a roupa rasgada, furada, os adereços que ele usa, se ele usa chapéu, bengala, óculos, peruca, né? A maquiagem que é utilizada, a gente observa se ele está usando uma maquiagem exagerada, se ele está usando uma maquiagem que traz uma cicatriz, né? Se ele tem alguma tatuagem, algum elemento ali que distinga aquele personagem. O cenário, que é o espaço onde acontece a cena, espaço visual, espaço cênico, que pode ser um cenário virtual, um cenário tradicional, né? Que pode ser um cenário improvisado, inclusive, na sala de aula, com alguns elementos que relembrem ou que trazem, que tragam aquele lugar. Se é uma floresta, eu posso fazer um desenho de uma árvore, colocar uma árvore ali para representar a floresta, né? Então, e a iluminação, que vai também fazer parte de uma coisa muito importante no teatro, que é dar luz ao espetáculo, que é trazer o ator para a cena, que é iluminar o que eu quero mostrar naquele momento, que é dar foco também, né? Então, se eu quero dar foco a esse personagem, eu coloco uma luz enorme sobre ele. E aí eu mostro o figurino dele, eu mostro o adereço, eu mostro todos os elementos que estão aí compondo ele. Eu digo, ah, esse aí é um faraó. Ah, esse aqui é um rei. Olha aí o figurino dele. Ele tem uma coroa na cabeça, então ele é um rei. Esse aqui é um faraó. Então eu já observo, de cara eu já digo quem é o personagem, ou o que ele representa. Nos cenários eu digo, olha, esse é um teatro que está falando sobre cultura popular. Ele tem um tecido lá no fundo, ele tem elementos da música ali, né? Os atores ou cantores estão ali cantando, tem um instrumento musical. Eu aqui tenho elementos muito coloridos, desculpem, muito coloridos, muita imagem, né? Tanto nas roupas como na iluminação. Então, eu tenho um cenário bastante, umas cores bem gritantes aí, né? Bem berrantes. Eu tenho nas máscaras também, que são elementos utilizados no teatro, principalmente no teatro grego, no teatro da comédia dell'arte, que são elementos que compõem personagens ou que revelam personagens. A iluminação, olha ela aí, são outros elementos que são derivados de outras artes e que compõem o teatro, né? Algumas pessoas confundem até com técnica. Ah, ali é a parte técnica. É técnica, mas também é artística, né? Um iluminador, ele vai ter que estudar como é que ele vai fazer esses contornos e essas coisas. Fale, Jessi! O iluminador, esses artistas, eles participam da construção, né? Da cena. Então, sim, o iluminador é quem vai pintar de luz a cena. Então, o iluminador pinta com a luz a cena. É o pintor da cena. É o pintor da cena que vai ambientar. Então, cada um desses tem que trabalhar em conjunto. É, né? A luz não serve só para iluminar e para dizer se é dia, se é noite, se é interior, se é exterior do ambiente, não. Ela, ou para dar foco no personagem. Ela serve para dar a estética do espetáculo, trazer o clima do espetáculo, né, minha gente? É um elemento importante. Mas vamos para o nosso momento aqui. Eu vou trazer uma questãozinha rápida para a gente coroar o dia de hoje. Nas peças tradicionais de teatro, né, onde se tem a separação entre palco e plateia, que possui todos os elementos cênicos, o espetáculo, vamos dizer, profissional, né? Assim que as cortinas se abrem, antes mesmo do ator aparecer, a gente percebe ali alguma coisa, né? Isso que a gente percebe ali no palco, se a cortina estiver aberta, é o quê, né? Qual é a função específica que essa coisa que a gente percebe ali, antes do ator aparecer, o que é isso? É a luz que mostra se é dia ou noite na cena? É a sonorização? É o figurino que os atores apresentam? É a maquiagem que serve para rejuvenescer, envelhecer as pessoas? Ou é o cenário que serve para ambientar a cena e mostrar onde tudo acontece? Né? O que é esse elemento bem importante, uma função bastante específica e importante no teatro, que vai trazer ali pra gente a especificação de onde é que acontece a cena, né? Então, quando a cortina abre, o que a gente observa logo de início no espetáculo é, minha gente, letra E, David,
Graciele na Mosca. O cenário serve para ambientar a cena, mostrar onde tudo acontece. Mesmo que o palco não tenha nenhum elemento, se eu colocar um banner, se eu colocar uma mesa, se eu colocar uma cama, um sofá, eu já digo ali é parte do cenário. Olha ali, vai acontecer alguma coisa. Ali é o quarto, né? Ali é a sala. Então, eu tenho isso também nos espetáculos musicais, nos shows, não só no teatro, né? Nas artes da cena. O cenário, ele é parte importante e integrante. Vamos para as nossas referências aqui, que a nossa aula voou. Olha aí, nós fizemos a revisão hoje da unidade. Falamos dos elementos da composição visual e cênica e suas ligações nas artes contemporâneas, né? A gente viu que todos os elementos são de uma composição visual, são importantes, têm a sua importância. E nós agradecemos a atenção e a colaboração de todos vocês na aula, né, Jessi? Com certeza, nós vamos agradecer a cada um de vocês e esperar que vocês tenham uma boa atividade, uma boa atividade avaliativa. Sucesso a todas e a todos. É isso aí, já dando os parabéns aí, porque todos acertaram as questões. Eu gostei de ver que vocês realmente entenderam o assunto, né? Eu fui clara e eu cumpri o meu objetivo de fazer com que vocês entendessem essa ligação estreita e bacana entre as artes visuais e as artes cênicas, que foram essas duas linguagens que a gente trouxe nessa unidade. Próxima unidade tem mais, coisa legal, coisa bacana, e a gente vai aprender muita coisa juntos e juntas. Um abraço e até a próxima. Boa prova para vocês, hein? Arrasem!